président d'honneur, que ainda não é, que daqui a pouco vai ser consagrado, mas no meu coração já é desde o primeiro minuto que nos conhecemos e que ele aceitou o meu convite para vir ao Palácio de Julieta Serpa, no Rio de Janeiro, para ser condecorado no grau de embaixador e assim nos permitiu de trazer grandes pedras preciosas desta terra tão maravilhosa que eu amo. Digníssimas autoridades presentes, altos dignitários da Academia Maçoense de Letras, digníssimas senhoras embaixadoras, digníssimos senhores embaixadores, digníssimos membros de honra, queiram aceitar os meus sinceros cumprimentos. Essa academia ocupa um lugar privilegiado da defesa, encorajamento e promoção da cultura brasileira na França e da cultura francesa no Brasil, através das artes, ciências, letras e cultura. Um dos objetivos é enfatizar, promover, reconhecer e premiar o trabalho dos acadêmicos, cientistas, escritores, artistas, criadores, promotores, produtores e de talentos eméritos nos campos sociais, artísticos, literários e culturais. A missão honrosa de cada embaixador consiste em representar a Divina Academia em suas cidades, em seus estados e seus países, bem como em apresentar ao longo do ano futuros laureados dentro das áreas das artes, ciências, letras, social e cultura que tenham exercido sua cidadania e que mereçam ser homenageados, reverenciados e condecorados pelos relevantes serviços prestados à sociedade pela Divina Academia em suas cerimônias de gala realizadas na França, na Europa, no Brasil. Essa nobre missão é de suma importância, pois as apresentações de seus futuros laureados, que são seus afiliados, serão considerados como pedras preciosas na sedimentação das relações entre a França e o Brasil, entre o Brasil e a França, entre o Brasil, a França, a Europa e o mundo. Assim, solicito a sua fraternidade em convidar homens e mulheres de valor a participar da nossa academia, a fim de elevarmos e edificarmos cada vez mais o nome da Divina Academia na França, no Brasil e no mundo. Divina Academia está festejando seus 18 anos. Concebemos uma belíssima revista especial de aniversário que estará à disposição a partir de 18 de novembro no Rio de Janeiro. Aqui temos a edição especial da cerimônia de agosto e a de outubro também. E teremos brevemente uma especial Maceió. Assim os senhores poderão descobrir todas as nossas revistas através do nosso site. E aos interessados poderão adquirir fazendo por e-mail a sua reserva que a Divina Academia enviará pelo correio. Desejamos vinda longa à Divina Academia, que ela continue brilhando no firmamento, reconhecida na França, no Brasil e no mundo como uma instituição de grande valor, através dos intercâmbios acadêmicos, científicos, artísticos, sociais e culturais, promovendo a cultura da paz, onde o nosso leitmotiv é liberté, égalité, fraternité e solidarité. Divina Academia tem vários projetos editoriais e artísticos, como o Salão do Louvre, que expusemos recentemente nesse ano de 2013, 23 artistas do Brasil, na sua mais importante vitrine cultural, que é a França. Temos também projetos editoriais, com lançamentos no Salão do Livro de Paris, em 2014, onde mais de 400 escritores brasileiros já lançaram seus livros e suas participações em antologias. Temos dois vice-presidentes, como Martinho da Vila e o poeta Luiz de Miranda, do Rio Grande do Sul, que já lançaram suas obras na língua de Molière, na Cidade Luz. Desejamos, em 2014, levar para Paris, pelas mãos do nosso digníssimo presidente e vice-presidente de honra, uma comitiva de personalidade das artes e das letras desse magnânimo Estado, para que as artes e letras e cultura de Alagoas sejam reverenciados.
Para isso, vamos organizar uma antologia da nossa querida Alagoas e vamos convidar algumas personalidades das artes para expor no Louvre. Assim, estabeleceremos a ponte cultural entre a França e a Lagoa. E ontem, num jantar maravilhoso, que nos foi honrado com tanta beleza, com tanta singeleza, com tanto glamour, com tanta classe, com tanta elegância, pela nossa futura embaixadora, Madame Zelmar, foi a primeira artista que eu convidei, que vai representar Alagoas, no Louvre em 2014. Parabéns, Madame, merci por tudo. Milton Nascimento lhes envia cumprimentos e se diz muito honrado em ser vice-presidente de honra da Divine. Estamos hoje juntos, festejamos 18 anos de vida de Divine. Apresento aqui os meus sinceros e eternos agradecimentos ao meu digníssimo vice-presidente, ao meu grande irmão e amigo, esse meu irmão camarada de fé, esse meu irmão poderoso e maravilhoso, esse príncipe das letras de Maceió. Agradeço de coração e apresento a minha mais alta estima e respeito e admiração fraternalmente para vocês todos. Parabéns, Alagoas. Merci. Currículo do presidente da Academia Maceioense de Letras, poeta Juca Santos. Juca Santos, alagoano de Maceió, nasceu no dia 10 de junho de 1933. Filho do poeta Aristeu Leone, Leone Derval e Coralha Juca Santos. É casado com Dona Euronice, de cujo consórcio nasceram os filhos Claudenice, Eliane Maria, Aristênio, Sandra Maria e Sânia Maria. Homem de raro valor, reconhecido nacionalmente e até no exterior, por ser um mestre da arte poética. É considerado o príncipe dos poetas de Maceió. Poeta e escritor polivalente, cidadão de rara grandeza. Um ser humano imensurável, de alma plena de saber e milionária bondade. Homem de gestos fidalgos e palavras fáceis, fez da simplicidade o pedestal de sua sabedoria. Possui uma personalidade impregnada pelo espírito das letras, das artes e da pesquisa. Cada vez mais procurando aprender mais e servir com o que aprende. É abnegado, dinâmico e exerce com muita competência a majestosa Academia Maceioense de Letras, onde usa a razão, o coração e a lealdade em todos os seus atos, nessa alta corte da cultura na capital alagoana, ajudando a consolidar a distribuição do saber por todas as camadas da sociedade maceioense. Sempre foi um trabalhador, um estudioso, um homem dedicado ao aperfeiçoamento de seus conhecimentos e à pesquisa, à procura do novo e mais atual. Juca Santos, ele sempre esteve além do seu tempo. Tempo esse que passou tão rápido, como um novelo de fumaça. Em um dos seus milhares de belos versos, Juca Santos recitou: agora eu sou feliz, o passado é passado, ele foi dissipado em nuvem de poeira, e o poeta de outrora, cheio de canseira, finalmente deixou de ser amargurado. Nos espinhos de dor empunhado de flores, agora eu sou feliz. E em próximo futuro, haverei de ancorar em porto bem seguro e andar como Jesus no meio dos doutores. É prazeroso falar de um amigo com a jovialidade e a pujança de um guerreiro. E ainda mais quando esse guerreiro tem uma trajetória brilhante a ser contemplada. Meus senhores, minhas senhoras,
Existem pessoas em nossas vidas que nos deixam felizes pelo simples fato de terem cruzado o nosso caminho. O eminente amigo Jucá Santos é um deles. Esse valoroso escritor e poeta agregou vários imortais para unidos lutarem pelas letras, pelas artes, pela cultura, pela justiça, pela paz e pela alegre celebração da vida. Todos os seus versos traduzem um belo e grande sentimento que faz o coração pulsar mais forte, dando sentido a todo instante ao amor e à vida. É um exemplo de homem vitorioso, perseverante e de fé. O considero um mito da cultura alagoana. Possui inúmeras comendas, inúmeras medalhas, inúmeros troféus, inúmeros títulos de entidades culturais de todo o território nacional. O sapiente advogado, contabilista, compositor, radialista, jornalista, escritor e poeta. Esse é Jucá Santos, merecedor de todas as homenagens, pois trata-se de uma liderança incontestável no seio da imortalidade alagoana. Conseguiu que a briosa Academia Maceoense de Letras, onde ocupa a cadeira número 13, cujo patrono é o poeta Valdir Moreira, viva da conciliação entre o moderno e a tradição, e a preside com dinamismo e competência, onde convivem confrades e confreiras que se imortalizaram por serem de personalidades fortes, vultos excepcionais e de vasta cultura. Meus senhores, minhas senhoras, Jucá Santos, além de poeta, é um exímio escritor que nos honra com a sua presença na nossa querida Alagoas. Jucá Santos, seus amigos aqui presentes agradecem a Deus pela sua existência. Vossa Excelência é uma das reservas morais desse Estado. Sua vida foi dedicada à sua distinta família, aos milhares de amigos, onde me incluo, e principalmente ao amor, à ternura e à pesquisa. Parabéns, grande Jucá Santos, que Deus continue iluminando essa mente privilegiada. Muito obrigado. Os futuros laureados fiquem de pé para prestarem o juramento de entronização juntamente com o poeta Jucá Santos. Pedimos a todos que estenda seus braços e mãos direita e que repita somente em voz alta, Sr. Oliveira Bonifácio Albuquerque. Na presença dos dignatários da Divina Academia Francesa de Artes, Letras e Cultura e dessa respeitável Assembleia, prometo e juro sobre a minha honra de sempre defender e difundir as artes, letras e cultura do meu país, mas igualmente a língua, as artes, letras e culturas francesa. Comprometo-me igualmente dentro dessa academia a dedicar-me à construção de um mundo mais justo e fraternal, através do respeito das outras culturas. Comprometo-me a defender e difundir as duas culturas em prol da paz universal. À la gloire des arts, lettres et cultures, au progrès de l'humanité, pour les triomphes de la paix universelle, pour la construction d'un monde plus juste et fraternel, dans le respect de toute culture et en vertu des pouvoirs qui me sont attribués comme présidente de cette académie, je vous reconnais comme un homme de valeur, je vous reconnais comme une femme de valeur, et je vous élève à la dignité de vice-président d'honneur, d'ambassadeur et des membres d'honneur des Divines Académies des Arts, Lettres et Cultures en vous décernant les diplômes et la médaille d'or,
para a glória das artes, letras e cultura, para o progresso da humanidade, para o triunfo da paz universal e para a construção de um mundo mais justo e fraternal, dentro do respeito de todas as culturas, em virtude dos poderes que me foram atribuídos como presidente dessa academia, eu os reconheço como um ser de valor e os elevo à dignidade de vice-presidente d'honneur, de embaixador e de membro de honra, em lhes outorgando o diploma e a medalha de ouro. Maceió, 14 de novembro de 2013. Viva Pavesi, presidente de Divina Academia des Arts Lettres et Cultures. Cher vice-presidente d'honneur, digníssimo vice-presidente de honra, tenho a grata e imensa alegria e felicidade de lhe transmitir, e acho que vamos passar depois à direita porque tem as bandeiras, de lhe transmitir o diploma de vice-presidente de honra, honra e reconhecimento aos grandes homens de valor como o senhor, e de lhe transmitir a grande medalha de ouro da República Francesa. Cantar da existência quando já ultrapasso a casa dos 80 anos. Essa medalha da França guardarei comigo com muito carinho e tenho certeza, meus descendentes também aguardarão a medalha da França e o diploma de vice-presidente da Divine Académie Française de Arte, Letras e Cultura. Muito obrigado, madame. Convidamos a cantora Madalena Oliveira, uma